As primeiras terras descobertas pelos portugueses foram as Ilhas Canárias. Não sabemos ao certo a data, mas foi ainda no século XIV, porque o Papa mandou pedir ao rei de Portugal que ajudasse um príncipe espanhol a tomar conta das ilhas. E o nosso rei, que era o Dom Afonso IV, respondeu: bom, mas essas ilhas são nossas. Foram os portugueses os primeiros a descobri-las. Essa questão das Canárias durou muito tempo. Houve várias expedições portuguesas até que, finalmente, nós tivemos que desistir dos nossos direitos das Canárias. Não foi bem desistir, foi fazer o negócio, mas isso veremos quando falarmos de Dom João II. Só queria hoje dizer-lhes isto. As Canárias foram as primeiras. As segundas foi a Madeira, Porto Santo e as desertas. E as terceiras, os Açores. Por isso ainda hoje dizemos a Ilha Terceira. Portanto, as segundas, Porto Santo e a Madeira. Justamente na nossa frente está a lindíssima cidade do Funchal. Eu sei que agora está na moda dizer que os portugueses não descobriram a Madeira. Não descobriram porque ela já vem representada em mapas trecentistas. Trecentista quer dizer século XIV. E, portanto, claro, se nós chegamos no século XV, não descobrimos, só redescobrimos. Eu vou ouvir o que pensa a esse respeito um especialista, o professor Luís de Albuquerque. Pois fala-se do descobrimento da Madeira no século XIV e isso está comprovado pela cartografia e também por textos. A cartografia desde Dalorto até Sebastião Crescos, sobretudo cartografia de origem maiorquina, representa, e também italiana, digamos assim, representa o grupo da Madeira completo. A ilha deserta, as ilhas desertas, a ilha de Porto Santo, a ilha da Madeira. Esta, às vezes, com nomes que revelam a origem do cartógrafo. Lecname, Linhame, por exemplo. Isso significa Lecname, que era catalã, Linhame, que era italiana. Estas cartas representam, portanto, o nosso arquipélago. Mas também há um texto anónimo que habitualmente é designado como texto do frade mendicante espanhol, que também se refere às Canárias e à Madeira. Não tenho dúvida de qualquer espécie de que a Madeira era conhecida já no século XIV, embora algumas pessoas tenham procurado provar que a representação da Madeira nessas cartas, nesses mapas, é uma representação que terá sido feita posteriormente. Nada indica, numa análise cuidada delas, que tal tenha acontecido. Bom, é claro que se elas estão desenhadas no mapa, é porque alguém as conhecia. Mas penso que isso não só não diminui o mérito do descobrimento português, como pelo contrário o reforça. Sobre a chegada dos primeiros europeus à Madeira, há fundamentalmente duas versões. Uma é a dos amantes ingleses, a outra é a dos cavaleiros portugueses. Os amantes ingleses é isto, pois dois jovens amaram-se perdidamente em Inglaterra. Ela era a Ana d'Arfet e a eles chamavam Machin. E como não podiam realizar o seu sonho na Inglaterra, cheia de preconceitos, enfim, roubaram uma nau em Bristol e com um grupo de amigos meteram-se a caminho de França. Mas é claro, tinham que atravessar
o Mar da Mancha. E aí o vento apanhou-os em cheio e vieram parar a Madeira. A lenda portuguesa dos cavaleiros é esta. Quando voltavam de um dos cercos de Ceuta, alguns cavaleiros no navio foram apanhados na nortada. Ela pegou o barco e acabou por atirá-lo para os areais do Porto Santo. Foi de lá que chegaram aqui, mas já versões do século XVI contam que ao chegarem aqui, ao lugar onde nós estamos, viram uma velha cruz de madeira carcomida posta ali há muito tempo a guardar a jazida dos dois amantes perdidos. Das duas lendas, cada um acredite na que gostar mais, comandante menos quinto, o que lhe parece mais provável em termos navais. Um navio desgarrado no vento chegou aqui, é mais natural a hipótese de Gibraltar ou a da Mancha? A lógica diz que é mais provável a hipótese da Mancha, porque com ventos norte e a corrente do Golfo a ajudar, os navios forçosamente vinham parar aqui estas mediações à Madeira. Mas uma outra pergunta, e quanto tempo, comandante, podia demorar um navio do Mar da Mancha até à Madeira nessa altura? Bem, um navio à popa arrasada ou um largo com a nortada rija à volta de 2 semanas. Esta indicação tem interesse, porque segundo a lenda dos amantes ingleses, foi realmente essa a duração da viagem, 17 dias. Fora dessas lendas, não podemos ter certeza nenhuma, mas uma coisa é verdade. Em 1425, começou o povoamento português da Madeira. Devo dizer-lhes que esta data de 1425, para mim, dá-me que pensar. Porque exatamente um ano antes, em 1424, o infante Dom Henrique tinha mandado uma grande expedição, muito grande, com dezenas de navios, visto que eram 2.500 homens, isso representa talvez uns 40 navios, para tentar tomar conta das Canárias. 24, essa expedição falhou, os navios voltaram a Portugal. Bem, mas agora gostava de ouvir a opinião de um marinheiro. Comandante, acha possível uma frota de 40 navios ir do Algarve às Canárias, voltar e não ver a Madeira? Bem, com o mapa isso é facilmente explicável. Temos aqui a costa portuguesa, está aqui Sagres, Ceuta, estarão aqui as Canárias e aqui a Madeira. Quem regressa das Canárias só tem duas alternativas. Se o vento está forte, abriga-se junto à costa marroquina para vir ter o Algarve. Se o vento está fraco, vem buscar ventos favoráveis, navegando com um bordo para o largo e, forçosamente, está à vista da Madeira. Obrigado, comandante, pela sua explicação. Nessa altura, o arquipélago da Madeira é dividido em 3 quinhões. O Prestrelo vai para a sua ilha do Porto Santo. Ilha da Madeira é dividida em 2 partes. O Machico fica para o Tristão Vaz e João Gonçalves vai para a Câmara de Lobos. Esta praia que deu o nome à ilha. Como veem, uma praia extensa, um magnífico areal e os navios que vinham desgarrados na força das tormentas quando encontravam esta ilha na solidão do mar entendiam que era um Porto Santo, um porto que lhes salvava a vida. E assim nasceu a ilha de Porto Santo. Bom,
pois dos três capitães, Bartolomeu Prestrelo preferiu Porto Santo, porque era uma ilha só, ele não tinha que dividir com ninguém, ao passo que a Madeira ficou repartida entre o Tristão e o Zargo, Porto Santo ficou só para Bartolomeu Prestrelo. Bom, a propósito, eu queria pedir-lhes uma coisa, não estranhem que eu às vezes diga Zargo e outras vezes diga Zarco, porque ambos os nomes são verdadeiros. Zargo era o alcunha que ele tinha por ser doente de uma vista. E Zarco foi o alcunha que a história lhe pôs. Zarco era um nome de família ilustre e eles, depois de ricos, deixaram de ser Zargos e passaram a ser Zarcos. Bom, mas aqui no Porto Santo, Prestrelo tentou transformar a ilha em lavoura. Arroteou os campos, ele e os companheiros, mas pouco conseguiram. Surgiu então uma lenda para explicar esse fracasso, que é a lenda dos coelhos. Diz que quando vinham no mar, na caravela, ele trazia uma coelha peranha numa gaiola e que a coelha pariu uma ninhada de coelhinhos. Ficaram muito contentes, parir no mar era um sinal de êxito, mas a verdade é que quando chegaram aqui, largaram os coelhitos no mato, os coelhos reproduziram-se, cada ninhada deu outra ninhada e rapidamente os coelhos eram tantos, que roíam as sementeiras e os colonizadores tiveram que abandonar a ilha. Não acredito nisso, é claro que alguma verdade há de ter, mas os verdadeiros coelhos eram outros. É que esta ilha não tem água, nem sequer água doce para beber, e raramente chove. Aqui a agricultura é extremamente pobre. Mas há outra razão que faz figurar o nome do Porto Santo na grande aventura dos descobrimentos. E essa razão chama-se Cristóvão Colombo. Realmente, Colombo casou com uma filha de Bartolomeu Prestrelo. Diz-se até, aqui em Porto Santo, que ele viveu nesta casa que se avista. Se é verdade ou não, é um assunto que nós veremos com mais vagar num dos próximos programas. Esta é a igreja do Machico. Aparentemente, foi Tristão Vaz quem ficou com o melhor quinhão. É realmente um vale muito amplo, que rapidamente começou a ter uma enorme produção açucareira e parecia que era aqui o Machico que viria a ser a grande cidade do futuro. Bom, acontece que Tristão Vaz não tinha as qualidades de Zarco. Tristão Vaz foi obrigado a sair daqui e eu vim contar a história neste lugar porque era justamente aqui onde está hoje a Igreja Matriz, que era a casa solarenga desse fidalgo vindo da metrópole. Mas por um drama ligado com uma filha, Tristão Vaz tem que voltar a Portugal. É punido, é proibido de vir aqui à Madeira de novo, morreu e foi enterrado no Algarve,
está na Sete Silves, teve um filho, mas o filho também... Bom, ao filho chamavam o Tristão das Damas, porque todo o dinheiro que ele ganhava com a safra do açúcar gastava-o na corte de Lisboa, atrás das damas, damas que lhe deram o nome. Enquanto os tristãos levavam essa vida, Zarco trabalhava rudemente na sua dura terra do Funchal. Estas duas placas representam dois destinos na estrada, o Machico e o Funchal, e também dois destinos na história. Eram as capitais das duas capitanias em que a ilha se dividia, e qualquer delas podia ter sido a capital da Madeira. Eu penso que o Machico tinha até mais condições naturais. Tinha um belo porto, tinha uma vasta região plana para construir a cidade, tinha terras férteis, tinha tudo. Mas faltava-lhe um homem. E um homem era o que o Funchal tinha a mais que o Machico. O exemplo mostra bem como o valor de um homem pode modificar os destinos da história. O Zarco é um homem da confiança do infante Dom Henrique. Sabemos que combateu em Ceuta, combateu em Tânger e foi ele o primeiro povoador da Madeira. Aliás, veio já com um grupo de colonos. Diz-se que a sua primeira morada foi aqui neste lugar onde estamos, que é o Parque de Santa Catarina. Eu penso que não. E penso que não por uma razão curiosa. João Gonçalves Zarco, depois de enriquecer, passou a assinar João Gonçalves Zarco da Câmara de Lobos. Ora, Câmara de Lobos está aqui. Estão a vê-la aqui na vossa frente. É claro, lobos não julguem que são, enfim, os lobos lá das nossas províncias serranas. Eram lobos marinhos. É que há aqui muito perto uma grande gruta onde se juntavam lobos marinhos numa grande quantidade. Também já não há lobos marinhos porque é uma espécie em vias de extinção. Mas reparem, João Gonçalves não acrescenta ao seu apelido João Gonçalves do Funchal, acrescenta João Gonçalves da Câmara de Lobos, o que indica fortemente que ele tenha a viver aqui para esta terra que veem. Da Câmara de Lobos, onde deve ter vivido durante anos, Zarco passou depois para o sítio a que ele chamou Funchal. Eu penso que esta palavra Funchal está ligada com a doença que Zarco tinha nos olhos. Uma lesão, parece que resultante de um combate, porque nesta época o funcho, que deu Funchal, usava-se como mesinha para os olhos. Uma tradição madeirense, tradição muito antiga, relaciona este local com a primeira moradia do Zarco e da família. E mais, dizem que esta capela que veem, a capela de Santa Catarina, foi construída pela mulher de Zarco, a capitoa Constança, que foi uma mulher que deixou um nome de força criadora aqui na ilha. Eu creio que há alguma verdade nisto. E que a capitoa Constança
quis depois sacralizar o lugar onde teve os filhos, onde passou uma grande parte da vida e por isso ali fundou a capela. Claro que este edifício que vêem é já de uma fase mais moderna. E talvez seja com isto que se liga a lenda que se encontra em escritores já do século XV, de que Zarco, quando chegou aqui, teve que esperar com a família no meio do mar que passasse a força do incêndio que pegou na mata. A meu ver, não tem pés nem cabeça, porque Zarco era um homem prudente, sensato, e não ia pegar fogo ao mato para depois ter que se meter no mar com a família. Mas é verdade, simbolicamente é verdade, que ele residiu nos ilhéus enquanto se fazia o arroteio da terra. E o primeiro espaço urbano do Funchal nascente foi justamente este terreiro em que hoje estamos. Estamos em Santa Clara. Foi aqui, ou muito perto daqui, que o Zarco construiu a sua terceira moraria. Bom, era uma casa de madeira, uma casa térrea, de que hoje não resta nada, obviamente. Mas foi também aqui que ele quis ser enterrado. Enterraram-no nesta mesma igreja de Santa Clara. Depois os ossos, claro, deram muita volta e parece que vieram parar ao túmulo monumental diante do qual me encontro. Foi mandado fazer por um genro dele. Penso que é, portanto, o melhor lugar para evocar essa figura efetivamente grandiosa. Zarco nasceu para construtor de mundos. Ele veio com 30 anos e viveu aqui meio século. Ele deu volta à ilha, arroteou-a, pô-la a dar pão e a dar flor. São realmente surpreendentes os índices que nós temos do crescimento da Ilha da Madeira durante o século XV. Reparem, ele veio em 1425. Passam 11 anos e em 36 já tem a força e a gente e a riqueza para ir tomar parte no cerco de Tânger. Sabemos perfeitamente que ele foi a Tânger, porque foi em parte por isso que ele foi feito fidalgo. É claro que as pessoas aí dizem, então, mas ele é um homem tão importante, não era fidalgo? Não, ele não era fidalgo. Eu, sobre a fidalguia de Zarco, o melhor texto que conheço vem neste livro, que, enfim, quase nos pede desculpa por ele não ser fidalgo. Diz o seguinte: como todos os homens, ele procedia de um pai e de uma mãe, que eram Adão e Eva. E como não houve dois pais e duas mães, uns para serem fidalgos, outros para serem plebeus, ele também não nasceu fidalgo. O livro, devo-lhes dizer, que é ainda hoje o melhor volume para a história da Madeira. É a edição que o Dr. Álvaro Rodrigues de Azevedo fez das Saudades da Terra, o volume relativo à Madeira. Uma pequena parte é a obra do Frutuoso, Saudades da Terra, a maior parte são notas e estudos do Dr. Rodrigues de Azevedo. É um livro que merece uma homenagem. A ilha foi crescendo rapidamente. Esteve aqui em 1450 e poucos o Cadamosto. Diz que isto não era terra, era ouro. O senhor Infante tinha mandado vir umas canas, pois já havia 400 cântaros de açúcar. E o vinho era do melhor vinho que havia. E o pão? O pão metia-se a semente à terra e não era lá como no nosso magro Alentejo,
que é preciso um horror de trabalho para aquilo dar 7 sementes. Não, aquilo dava 60 sementes. Era um nunca acabar de fartura. Isso permitia o crescimento da população. Há uma notícia que eu acho que é esta notícia formidável. As primeiras crianças que nasceram na Madeira, que nós saibamos, claro, o pai pôs-lhes este nome. Adão, Eva. Era um par de gêmeos. Adão, Eva. Como no princípio do mundo. Mas reparem, e este homem, que vem da Europa, sabe-se lá, fugido a que trabalhos ou problemas, e chega aqui e ele recomeça toda a história do mundo. Não muda o nome dos filhos. É a Europa que vai continuar.